É verdade que gatos de três cores são sempre fêmeas? Quando você encontrar um gato tricolor ou com mais de três cores, muito provavelmente esse felino será uma fêmea, mas isso nem sempre será verdade, nem sempre vai acontecer. Isso ocorre porque cerca de 99, 98% dos gatos de três cores ou mais são fêmeas e só uma pequena porcentagem nasce macho. E mais, quando os gatos tricolores nascem machos, geralmente são estéreis, não conseguindo se reproduzir de forma natural. E isso é resultado de uma anomalia cromossômica, ou seja, de uma anomalia genética. Por isso, a maioria dos gatos de três cores que você conhece ou vai conhecer durante a sua vida são ou serão fêmeas. As cores de um gato são, de uma maneira geral, determinadas pelos genes passados dos pais para os filhos. Os felinos machos têm cromossomos X, Y e as fêmeas cromossomos X, X. O cromossomo X é responsável pela cor preta e pela cor laranja. Então, quando uma fêmea que possui cromossomo XX recebe de um de seus pais o cromossomo X expressando a cor laranja e do outro progenitor o cromossomo X expressando a cor preta, ela pode expressar então as duas cores, ou seja, preta e laranja. Se existir o gene da mancha branca ou descolorido branco dominante nesse filhote, ela então será uma gatinha tricolor. O gene da cor branca ou da despigmentação branca, ela está presente em outros cromossomos que não são os cromossomos X ou Y.